Quando eu tinha 6 anos, eu ganhei meu primeiro kart. E na minha primeira corrida, eu cheguei em terceiro. Na segunda, em segundo. Depois, em 1987, eu disputei o Campeonato Mundial de Kart. E cheguei em nono lugar. Depois, eu consegui entrar na Fórmula Ford. Só que a gente não tinha dinheiro para comprar um carro de corrida. A gente só tinha dinheiro para comprar um carro de corrida usado. finalmente eu fui para a Fórmula 3. E sabe o que é mais inacreditável? Eu nunca desisti. E em 1992 eu sentei pela primeira vez num carro de Fórmula 1. É difícil, é difícil. Eu aguentei piada de todo mundo. Eu nunca ganhava. O carro sempre quebrava. Que eu só chegava em segundo. Em segundo. E toda vez eu perdia pro alemão. Só que esse ano eu já ganhei o GP de Valência e ainda subi no lugar mais alto do pódio do GP de Monza. E sabe o que eu aprendi com a vida? Aqui, ó! Vão tomar nos seus cu, seus humoristas de merda! Vão se fuder! Vão se fuder! Com um monte de piadinha, seu cacete planeta, aqueles babacas do pânico, vão se fuder, caralho! Sempre me fuderam com piada sem graça! Chupa! Chupa, seus filha das putas! Esses babacas do pânico na TV, vão se fuder! Vão se fuder, caralho! Agora eu ganhei! Eu ganhei! Vocês são uns merda! Chupa! Chupa, seus filha das putas!